hoje no vídeo de hoje eu vou falar para vocês e tentar explicar para vocês como ganhar faca, como conseguir sua primeira faca dentro do CSGO de graça. Peço que vocês tenham tempo suficiente para ver esse vídeo. Se você não tiver, já sai do vídeo, porque esse vídeo requer isso, tá bom? Bastante tempo e bastante concentração para vocês entenderem todos os passos desse vídeo da melhor maneira possível, tá bom? Então espero que vocês assistam esse vídeo até o final, deixe o like e se inscreva aqui no canal se caso te ajudar pelo menos em algum ponto, porque primeiramente que a gente tem que bater 100 mil inscritos, né? Que é o sonho do DN. Se você puder contribuir nessa meta, eu agradeço demais, tá bom? Bom, galera, estou aqui com uma thumb aqui que eu fiz alguns meses atrás, e basicamente essa thumb resume em skins grátis e como conseguir ganhar uma faca. Hoje vou explicar para vocês o jeito que eu utilizo quando eu quero pegar uma faca no CSGO, e eu te garanto 90% que eu vou conseguir tirar esta faca no CSGO. Então vamos lá então, galera. Eu já fiz um bloco de notas aqui e eu espero que vocês entendam todo esse bloco de notas. Então por isso eu vou até tirar meu webcam para vocês entenderem da melhor maneira possível. Eu deixei dois títulos aqui, ó: como ganhar uma faca no CSGO de graça e guia para ganhar uma faca no CSGO de graça em 2023. Como eu falei no DN Trends, eu quero falar nesse vídeo, tá bom? Métodos para ganhar uma faca. Qual que é uma faca? Por que que eu tô falando ganhar uma faca? Muita gente talvez não conhece sobre isso. Resumidamente, o CSGO, as skins são extremamente caras. Deixa eu colocar o webcam. Tá muito bonito, eu tô muito bonito. Basicamente, são muito caras. Então, poucas pessoas têm condição de comprar. Então, hoje eu vou apresentar para vocês um dos métodos que é mais utilizável hoje dentro do sites para você retirar skins e faca totalmente de graça do CSGO. Vamos lá então, rapaziada. O primeiro método é você ir aqui no Keydrop, tá, galera? O Keydrop é um dos melhores sites para você estar fazendo isso, ganhando skins de graça. É o primeiro método para você estar aproveitando. Temos também, galera, o csgopolygon.com. Eu vou tentar deixar os links para vocês nos comentários fixado, ou se não, na tela. Eu vou pedir o editor para deixar na tela, igual ele sempre deixa, tipo, tudo fixadinho, né? O CSGO Polygon e o pgl.bet usam o mesmo link, tá bom, galera? Então, tanto faz se você usar o csgopolygon.com ou pgl.bet, tá bom? Lembrando que quando você chegar no site, você vai utilizar o promo code do NXCSGO. Vou até copiar isso aqui e eu vou deixar também para vocês na descrição desse vídeo, tá bom? Você conhece o Keydrop, um dos melhores sites comprovadamente justo de skins de CSGO? Eu vim aqui no Keydrop, abri algumas caixas, gastei 200 dólares, saí com 262 e ainda fiz um upgrade muito insano de uma K de 194 para uma faca de 300 e poucos dólares. Agora, se você quiser fazer o mesmo, utilize o promo code DNXCSGO e ganhe 10% de bônus no seu depósito. Keydrop.com. Você vai vir aqui, ó, CSGO Polygon, bom? Ou aí, ó, já carrega até pgl.bet. Vocês vão ver, galera, que vai estar deslogado. Vai ter uma parte para vocês logarem aqui. Vocês loguem, faz o login na sua conta da sua Steam. Depois de fazer o login, vocês vão vir para o direcional aqui em bonus user, tá bom? A partir daqui, galera, vocês podem ver que tem um saldo disponível aqui. Você pode vir aqui, ó, entre promo code, cupom DNXCSGO. Se você for o primeiro usuário, você pode ganhar até 2 dólares, tá bom? Clique aqui em ativar, você vai poder ativar, ó. Não sou robô. Aqui não vai dar pra me ativar, porque, ó, você já ativou com o promo code em um longo tempo, entendeu? Tipo isso. Basicamente, galera, o que que vocês vão fazer? A temática desse vídeo é resumido a isso, a fazer vocês conseguirem um pouquinho de saldo que seja em cada site. E eu vou explicar pra vocês o método do afiliado, tá bom? Antes de continuar. O CSGO Cases e o CSGO Empire é a mesma coisa, tá, rapaziada? É a mesma coisa. Vocês vão ganhar em skins de CSGO em todos esses sites com cupom promocional DNXCSGO. Se vocês não lembrarem de utilizar, vocês não vão ganhar esse saldo de graça. Lembrando que todos esses sites aqui, ó, Keydrop, CSGO Cases, CSGO Empire, vai te dar caixas diárias, tá vendo? Ó, caixa diária. Aqui vai dar 2 dólares, mas o Keydrop dá 3 caixas diárias, mais não sei quanto saldo. O Keydrop tem um link na descrição. O único que vai ter o link é o Keydrop. Eu vou deixar dessa forma aqui, ó, separado, tá bom, galera? Ó, separado. E vocês vão só copiar e colar e vão entrar lá. Lembrando, rapaziada, vamos continuar o vídeo aqui para vocês entenderem o proceder da ideia. Se vocês entrarem em cada um desses sites, vocês podem ganhar uma das skins de CSGO. E com essas skins, galera, vocês vão juntar todas essas skins. Tem alguns sites que vocês podem fazer isso. Eu vou recomendar para vocês o Skins Monkeys, tá bom? Que é um dos sites que já patrocinou o canal aqui e pode vir a estar
patrocinou novamente, tá bom? Então é o seguinte, você loga nele aqui, galera, e com cupom também promocional DNXSGO, você vai ganhar $5 na sua primeira troca. Então o que, que você vai fazer, galera? Depois que você conseguir ganhar skins em todos esses sites assim, você pode juntar as suas skins, tá bom? Junta as suas skins e aqui você pode colocar uma faca, tá bom, galera? Isso eu tô falando a longo prazo. Você coloca o valor aqui, ó, $200. Vamos ver aqui se tem faca de $200. Tem faca de $200, tá vendo? A um longo prazo, vocês podem basicamente tá pegando essas skins, galera. Vocês trocam pelas suas skins, ó. Necessário para troca. Ainda falta 173. Ok. Se eu for depositar 173, eu não preciso de 173. Porque se eu utilizar o cupom promocional DNXSGO aqui, ó, eu vou basicamente tá utilizando, tipo aqui, ó, vamos pôr aqui, ó, $100. Eu já ganho 135. Vou colocar 135. Eu já vou ganhar 182. Então vamos colocar 130. Aí, ó, 130, 129 mais ou menos. Ó, $129. Eu já vou estar ganhando 174, que é uma média de que aqui vai dar quase $50 de graça que você vai ganhar, quase R$300 de graça aqui que você for ganhar. Você junta suas skins, no caso eu tô falando se você for depositar, tá, rapaziada? Mas só tô te dando uma dica aqui de investimento que vale super a pena, porque aqui dá um bônus muito alto para você trocar as suas skins. Agora, galera, eu poderia muito bem mostrar todos os sites para os senhores, né? Que é basicamente muito simples. O CSGO Cases, os links tá assim, galera, ó. PGL.bet, CSGO Cases, Keydrop, tá vendo? Todos esses sites vocês conseguem ganhar skins. Mas também, em alguns desses sites, o mais clássico é o CSGO Empire e também o CSGO Polygon. Dão o sistema de afiliado. O Keydrop também dá sistema de afiliado. Só se você chegar lá, pedir o código, eles vão te dar um código, você pode estar divulgando o seu código e ganhando skins também. Tem o twitch.tv/dnxcsgo. Por quê, galera? Eu vou logar aqui para vocês verem o que tá acontecendo na Twitch. Muitas pessoas estão assistindo. No caso, ó, 45 pessoas. Eu vou deixar o link na descrição para vocês estarem vindo aqui. Primeira coisa que você vai fazer é seguir o DNX. Terceira coisa que fazer é esperar os 10 segundos. Você vai dar exclamação loja ou se não clicar aqui, ó, DNX Stories. Você já vai estar participando de muitas coisas. Como assim, galera? Você pode comprar skins de CSGO aqui na loja do DNX. Como que você faz isso, rapaziada? É só o senhor tá vindo aqui assistindo a live. A cada 10 minutos que você assiste a live, você ganha 10 pontos. Se você for um sub, que vocês pagam R$8, vocês já podem ganhar duas vezes mais pontos. Então, se você ganha 10, um sub vai ganhar 20. As lives ficam quase 24 horas por dia online. Então, é algo que vale super a pena e é algo que é útil para os senhores, tá bom? Então, vai lá, assista as lives, faz todos esses métodos, ganha seus pontos e skins de graça. E lembra que todos os sites têm um sistema de afiliado. Você pode estar utilizando, criando seu código e estar divulgando também. Caso as pessoas que estiver vendo você divulgando o código não estiver entendendo, manda esse vídeo para elas como um ensinamento, tá bom? E automaticamente elas vão aprender e vocês vão ganhar saldo de graça também. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se caso vocês gostaram, esse vídeo deu super trabalho, mas eu espero demais de coração que esse vídeo tenha te ajudado. Eu queria vir com todo o coração pedir para vocês se inscreverem aqui no canal, que a gente tem que bater 100 mil inscritos, a minha meta. E meu sonho é isso. Se você puder me ajudar, eu vou ficar muito contente com os senhores, tá bom? Um grande abraço, valeu, falou e te espero vocês aqui no próximo vídeo. Não esqueça de acionar o sino de notificações. Valeu, falou e fui!